Presidido pelo governador do Mato Grosso do Sul, Reinaldo Azambuja, o Conselho de Desenvolvimento e Integração Sul, CODESUL, será comandado pelo governador gaúcho, Eduardo Leite. O secretário do CODESUL RS, Vicente Bogo, esteve no Palácio Piratini para tratar da agenda. O Rio Grande do Sul, junto com Santa Catarina, Paraná e Mato Grosso do Sul, criaram no passado um Conselho de Desenvolvimento Regional e de Fronteiriço, que é presidido anualmente por um dos governadores. Há um rodízio entre os governadores. No próximo período, possivelmente a partir de abril, o governador Eduardo Leite assumirá a presidência. O CODESUL é extremamente importante porque, além de ter vinculado a si o BRDE, também articula todas as políticas de interesse comum desses quatro estados. A fixação de políticas de faixa de fronteira, tratativas de integração com províncias vizinhas da Argentina, do Paraguai, que fazem limite com os Estados-membros. Na reunião com o governador Eduardo Leite, foram examinados os temas da pauta comum dos governadores no CODESUL, como saúde, meio ambiente, sanidade animal, segurança e turismo. O CODESUL foi criado em 1961.